Dale, mexidinha! Dale com esse tesão aí! Não é fácil não, hein? Vai contando, menino. Não é fácil não. Neguilson, fala aí sobre esse vídeo, sobre esse dia de trabalho, um dia finalizado na vontade de Deus. Galera, foi para finalizar a tarde, viu ali, o irmão Dida, um dos melhores motoristas aqui, viu? Aquele abraço. Vamos lá, viu? Aquele abraço.